O Dia da Consciência Negra nos convida a uma reflexão, estando com o pensamento vermelho, amarelo, verde, branco ou qualquer outra cor. Não importa a diferença de cada pessoa, desde que estejamos em harmonia com nós mesmos, com o próximo, com a natureza, com o Criador. Que o 20 de novembro possa celebrar, além da data de comemoração, a empatia, o respeito, a igualdade, o exemplo, a compreensão e a liberdade de nosso povo. Viva Zumbi dos Palmares! Zumbi!